27 de setembro de 2013, antes da inauguração do Centro de Educação Infantil Criança Feliz, a Supercreche Municipal. Já tem aqui uns clientes brincando. Também do senhor Hermínio Violi, o nosso Mazarop, de Jandaia do Sul, o meu, o professor Tony Miranda, Jandaia Espaço Aberto, Albino Roque Padovan, Zé da Gruta, vereador, Leandrinho, aniversariante de 11, 36 anos, vice-prefeito de Jandaia do Sul, professor. Aqui, ambulanceiros, pessoal da saúde, aqui ó. Hoje é só água, hein? Água. Ó, ó o Diógenes aqui, ó. Esse não fica velho, viu? Parece que ele não. Parece que ele não tem toda essa idade, não. Né? Não é verdade? 90. É brincadeira, Diógenes. Do Núcleo de Educação de Apucarana, obrigado por ter vindo. Antônio Cocinaro Neto, grande empresário de Jandaia do Sul, da comunicação, da agroindústria. Ó, esse é o cara, hein? Aqui o Placidinho, jovem, mais uma jovem, mais uma geral, enquanto que a guarda. A elite de Jandaia, os vereadores de Jandaia. Aê! Wesley, professor Nilton, Zé Carlos, professor Fabrício. Mais uma vez, tô. Professor Welton, na espera da sua apresentação. Coordenador, supervisor do grupo de dança do Centro de Convivência. E mais um pessoal, Valdidário, digníssimo secretário do município. E primeira dama Neves, a Rigon, Márcia Rigon. Estadual Jandaia do Sul. Elizabeth Souza e Silva, presidente do Conselho Municipal do Meio Ambiente e diretora do Departamento de Agricultura e Fomento Agropecuário, alguma coisa assim. E a professora Vilma, mais uma vez, a Luísa, mãe do Leandrinho, aniversariante de ontem. Só 36, hein? É uma criança. Parabéns, parabéns. Pelos filhos e esposo que você tem. Lauro Souza e Silva também. Parabéns. Descontração. Hoje é só água, hein? Só água, é isso aí. A água só hoje, irmão. Só água. Valeu. Aqui o nosso superintendente da Polícia Civil de Jandaia do Sul, Laerte. Parabéns, obrigado por ter vindo. Luiz Polino, esse é o cara, hein? Esse é o cara. Aqui, da Serviola, Leandrinho, aniversariante de ontem. Hermínio Miola, esse não fica velho.
também dá o quê? Com 70 e à vista. 70 e alguns. Aqui o Natanael, o Rodrigo, vereador, atuando do ramo de saúde. Hospital Regional e SAMU. Esse é o cara, hein? Evangélico, irmão evangélico da Assembleia de Deus. Graças a Deus. Graças. Pode cair. Pode. Esse já está brincando, ó. Professores da rede municipal e estadual. É isso. Parabéns, parabéns. E mais professoras, pessoal, pessoas da comunidade. Dona Valdete Silva, não é isso? Da escola Menino Deus, ensino infantil. Esse aqui é Miguel Aceves Mejia, ou melhor, Miguel Bocamino, da Jamel. Prazer. Esse é o braço direito ali do Dr. Miciato. Esse é o cara, hein? Já foi. Não, mas sempre será. Foi e sempre será. Braço direito da Jamel, da Miciato. Parabéns, meu amigo Miguel Bocamino. Viu, dona Valdete? Eu falo Miguel Aceves Mejia porque ele gosta. Nós temos é mesmo. Tempo, é. É, nosso tempo. É do nosso tempo, é. Cucuru cucu. É isso aí. Aqui, ó, tem mais uma aqui. Ó, olha lá, já tem cliente da creche agora. Clientela. Sou Donizete Silva.